Hoje eu estarei mostrando para vocês um método de escamar muito eficaz. E não precisa dar dislike, comentar besteira no vídeo dizendo que eu estou ensinando as pessoas a escamarem as outras, porque não? Eu estou fazendo esse vídeo aqui simplesmente para mostrar para vocês esse tipo de scam e vocês se prevenirem, né, não caírem nisso, porque tem muita gente que escama utilizando esse método por não ser um método tão conhecido assim e muito fácil de aplicar. Vocês vão ver aí, tem muita gente que escama aí utilizando desse método, porque é um método não tão conhecido, porém com grandes chances de dar certo. Deixa um like nesse vídeo, divulga pra todo mundo que você conhece, para evitar que mais pessoas caiam nesse tipo de roubo. Para provar pra vocês que esse tipo de scam funciona, eu estarei tentando escamar o meu amigo youtuber Flap. O canal dele é muito top, mano, não é à toa que ele tem mais de 100 mil inscritos. É um canal de CS também, vou deixar o link aí na descrição. E aí vamos fazer o seguinte, se a trollada der certo, todo mundo vai lá no canal do Flap, comenta no último vídeo dele, hashtag trollado pelo dog. Eu quero que todo mundo vai lá no canal dele e comenta no último vídeo, trollado pelo dog. E é isso aí, manos, fiquem com o vídeo. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian e como eu já disse aí no início do vídeo, hoje eu estarei mostrando pra vocês um método de scam muito, mas muito perigoso, que vocês aí tem que tomar muito cuidado. E é por isso que eu estou fazendo esse vídeo, não pra ensinar a escamar dessa forma, pelo contrário, para que vocês fiquem mais prevenidos quanto a esse tipo de roubo, porque, mano, tem muito scam aí no CSGO, né, no mundo dos jogos online. Então tomem cuidado, porque esse scam aqui poucas pessoas percebem e muitas acabam caindo. Para provar pra vocês a eficácia desse método de scam, eu estarei aplicando ele no meu amigo Flap, cara. Eu não sei se ele vai cair, porque ele é um cara esperto, né? Ele é um cara antigo já no mundo do CS, mas vamos tentar. Eu já inventei uma historinha ali pra ele, falando que eu tinha interesse num item do inventário dele, que eu estava pensando em fazer uma proposta de troca. Vamos ver se ele cai, galera. Mas antes de ligar pro Flap aqui no Skype e tentar passar esse scan, quero dar um recadinho para todos vocês aí que queiram dar um upgrade no seu inventário. Galera, esse vídeo está sendo patrocinado pelo site CS Cool Magic. É um site muito bom aí pra quem quer dar um upgrade nas skins. Eu tenho aqui 354 dólares, tudo em Asimov. Vamos tentar multiplicar esse dinheiro para, sei lá, uns 500 dólares, eu acho que a gente consegue. E, mano, se vocês vão lá no vídeo do Flap comentar hashtag trollado pelo dog, aqui no meu vídeo vocês vão comentar hashtag magic, só isso. E aí você fala, cachorro, por que eu vou comentar hashtag magic? Simplesmente pelo motivo de, eu estou fazendo um sorteio a cada vídeo, né, sempre um sorteio de uma skin um pouco mais barata, de mais ou menos 5 dólares. Para participar do sorteio é só comentar hashtag magic e daqui 24 horas eu vou fixar o comentário do vencedor. E aí você amanhã passa aqui nesse vídeo novamente para ver se foi o seu comentário fixado, e caso tenha sido, é só mandar o trade link que eu envio a sua skin. É muito importante que vocês abram aí a descrição e cliquem no link do CS Cool Magic. Sério, por mais que você já conheça o site, já tenha entrado aqui, clica no link, por favor, me ajuda muito, muito, muito mesmo. E velho, olha que loucura, mano, esse crash tá louco, o bagulho deu 342, 16 e esse aqui agora vai ser muito alto também. Então ó, foi 19, caraca. Vamos esperar esse daqui pra ver se ele vai ser muito alto também ou se ele vai crashar um pouco mais baixo, porque eu tô achando aqui que vai dar um tronho gigantesco de número alto. Vejam bem, ó, 9, 342 42, 16, 84 e 19.08. Esse aqui também vai ser altinho, hein? Então vamos esperar um pouco na próxima aposta. Vamos colocar aqui uma Asimov e vamos tentar parar, acho que 5, mano. Acho que 5 vezes esse daqui vai crashar, vamos ver. Foi bem baixinho, cara, 1.34. É normal, uma sequência só de número alto é normal que um crash mais baixo. Mas vamos novamente tentar nos 5 vezes. 1.74, cara. Tá indo tudo muito baixo. Será que agora vai vir um trend de número baixo? Não sei, eu não vou parar, cara, não vou parar, eu vou continuar apostando. Chegou em 2, tá bom, então eu vou ver se chega em 4, porque aí eu recupero as skins que eu perdi até então. Então vamos esperar 4? Eu acho que chega em 4, hein? Ou será que a gente espera 5? Olha a ganância chegando, não era nem pra chegar em 4, era pra parar no 3,5. Oh, meu Deus do céu, mas vamos lá. Esse aqui chega em 5, certeza. Não ganhei praticamente nada até agora. Não é que eu não ganhei praticamente nada, eu não ganhei nada até agora. O dinheiro já caiu bastante, ó. Nossa, crashou em 1. Putz, querida. Vamos lá, mano, tem que subir esse gráfico. Tem que subir até o 5. Eu acredito que já... Tá difícil, galera. Tá difícil porque, ó, 1.17, 1.0, 1.40. Tá feia a situação aqui, mano. Tá feia a situação aqui. Mas eu acho que esse daqui vai chegar no 5. Se chegar no 5 eu já... Mano, eu já tô muito feliz. Já vai ser uns 150 dólares pra nós. Vai, chegou, vai chegar no 3. Mano, tá complicado, não é possível que eu não vou acertar 1, mano, não é possível que eu não vou acertar 1, cara, sério. Olha, crashou no 1, nossa, tá horrível agora, meu Deus do céu. Deu aquele trem lá, mano, de só número alto e agora tá complicado. Olha isso, mano, 1.20, eu só tô perdendo, velho. Caraca, a gente vai ter que colocar essas duas aqui e torcer pra chegar no... Não sei, mano, no 5, será que chega? Olha, a gente só tá, tipo, perdendo, mano, tá muito feia a situação aqui. É, não deu muito bom, não. Foi bem ruim pra mim. Tá, galera, eu vou ligar aqui pro Flap, vamos ver se ele vai cair nessa. Eu não sei, porque ele é um pouco esperto, mas vamos ver se ele cai. Alô? Oi. Fala, Flap. E aí, cachorro? Beleza, mano? Tranquilo. Suave, mano. Então, tá ligado esse seu Guardian Pin, esse seu broche aqui do seu inventário? Do CS? Do CS, isso. Pera aí. É o broche guardião, alguma coisa assim. Ah, tô ligado, tô ligado. Peguei ele esses dias. Você usa ele, mano? Uso, mas por quê? Quanto ele vale? Ó, eu acho que é uns 6 dólares. Eu tava apostando, eu consegui pegar. Nossa. Tipo, é porque eu quero muito um desse pra deixar lá no CS, tá? Acho que fica mais legal. Você não quer trocar ele, não? Pode ser, eu tenho outros pins também. Oh. Mas tipo... Oi. Ah, o que você me dá? Só me dá uma no mesmo preço aí, tá suave. Não, não, eu dou uma de 16 dólares. Porque é da hora, é raro esse negócio aqui, né? Tipo, todo mundo queria um desse. Então tá bom. Você manda? Mando, vamos aí. Beleza. Eu tenho uma Desert Eagle com Micho Dragon Factor New, aí você manda pedindo ela, pode ser? Tá, pode ser. Pera aí. Propor uma troca, aceitei de uma vez já. Ah, pronto. Mandei a proposta, vem aí. Calma aí que não chegou ainda, mano. Vou esperar aqui. Você confirmou no celular? Vou confirmar. Beleza. Mandou a proposta? Mandei. Aceitei. Tô esperando chegar, mano. Aí, chegou. Agora chegou. Deixa eu ver. Responder. Ô, mano, mas tipo... tô com várias chaves aqui. Eu acho que eu tô pensando em fazer um vídeo abrindo caixas e tal. Só que só tem a chave, não tem as caixas. Já que essa minha skin é bem mais cara, eu posso pegar umas caixas suas? Ah, pode ser. É justo, justo. É justo, nem uso essas caixas mesmo. Beleza, então. Tranquilo. Eu vou alterar aqui e você aceita aí, beleza? Tá, beleza. Deixa eu tirar aqui. Como faz pra tirar isso daí, pô? Tá, vou pegar aqui suas caixinhas. Ó, vou pegar só uma de luva e... acho que umas gamas, pode ser? Pode, pode, vai. Tá, beleza, vou mandar isso. Aí você aceita. GG, cara. Quando você mandar, você fala aí. Beleza. Aí, vê se chegou. É pra ter chego já. Chegou? Chegou, acabou de chegar. Beleza, aceita aí. E é nóis, mano. Eu tô querendo muito esse broche, velho. Acho que fica muito bonitinho lá na hora do jogo. Boa. Ô, bora jogar um comp aí mais tarde? Bora, bora. Só não vou jogar agora porque eu tenho que gravar, beleza? Tranquilo, aceitei aqui. Beleza, falou aí, mano. Valeu. Até mais tarde. Falou. Aí, ó. Acho que ele percebeu, mano. Nossa, acho que ele percebeu. Por enquanto, não vou falar nada. Só mais tarde eu respondo ele, mas enfim. Mano, vocês... O cara realmente acha que eu escamei ele. Mas, galera, é isso aí, mano. Ó, o cara aceitou aqui, ó. Troca aceita, 22 de janeiro, às 14h30. É, fazer o quê? Caraca, velho, o Flap caiu direitinho, mano. Ele tá muito nervoso comigo, vocês não têm ideia. Ele tá até agora falando aqui no Skype, porque ele realmente acha que eu ia escamá-lo, mas fiquem tranquilos. Eu vou devolver a skin pra ele, né? Vou deixar tudo certinho. Não sou de escamar, eu não escamo ninguém, eu acho muito errado isso. Mas antes, eu preciso que todo mundo corre lá no último vídeo dele e comente a hashtag trollado pelo dog, porque ele vai ficar muito confuso. E aí sim, eu ligo pra ele, né? Explico o que aconteceu, eu devolvo a skin pra ele. Eu posso até gravar isso pra vocês. Mano, muito engraçado, mas o papo é sério, pessoal. Isso daqui é um método de escam muito perigoso. Vocês têm que tomar, tipo, muito, mas muito cuidado. Tem muita gente que tenta aplicar esse método de scan e tem muita gente que cai, porque ele é tão besta, assim, ele é tão idiota, que a gente acaba, assim, nem reparando na qualidade da skin ali, né? E dá isso. Mas é isso aí, mano. Lembrando que eu posto vídeos todos os dias aqui no canal às 13 horas. Então, se você curte CSGO, se inscreva, ative o sininho, passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. E amanhã, né, depois de 24 horas que eu postar esse vídeo, volte aqui e veja se o seu comentário foi o fixado. Caso tenha sido, você ganhou o sorteio de uma skin de 5 dólares, mas lembrando, tem que comentar a hashtag Magic. Se não comentar a hashtag Magic, não tá participando. E é isso aí, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!